estamos agora em Bristol. Bristol, ver o pôr do sol. Olha! É aqui na aqui ponte. Aqui da ponte. Clifton. Suspense. Bridge. Cheio de gente ali pra ver também. Famosa mundialmente. Nossa, 1806 a 1859. A construção dela. Ela tem 412 metros de comprimento. 74 metros de altura. Do nível da água. Aqui tá em pedágio. Um pound pra poder atravessar ela. E não aceita moedinha de 1p, 2p ou 5p, Solinho. Eu também, né? Ai. Já lá, tudo verdinho, né? É um castelinho, né? É a nuvem tá na frente. Olha. Gente, a ponte é muito alta para um rio tão pequeno. Olha. Parece que o rio tá secando. Um lamaçal, né? Você acha, Sonic, que tá secando o rio? É que aqui é próximo do mar, então tem maré alta e maré baixa. Aí a Nath olhou pra margem do rio assim, o rio tá secando. É, tá meio estranho, tá cheio de barro. Você pensa que, no, que ela é baixinha, olhando do lado assim, né? Você pensa, ah, não é tão alta não. Quando você olha aqui pro meio, que você vê os carros pequenininhos lá embaixo. Será que é alta assim só porque ficou, aproveitou o morro? Também, né, Nath? Porque não precisava dar uma ponte alta assim, né? Ah, a outra lá de baixo é baixinha. É, lá de baixo tá baixinha. Que é o outro lado da ponte, da Clifton Suspension Bridge. Ela parece muito aquela ponte lá de São Francisco, daquela volta que ela faz assim, ó, pelo meio das duas torres. É bem diferente essa ponte. Primeira vez que eu vejo uma ponte dessa aqui na Inglaterra. Eu acho que eu vi uma parecida, mas igual essa assim, não. Alta assim é a primeira que eu vi. Não aqui, né, na minha vida inteira. Eu acho que a gente vai acabar por aqui o nosso passeio. Né? O que você acha? É, quem não se inscreveu já sabe, né? Se inscreva no nosso canal. Nós fizemos o passeio de pra Bath e Brixton, mesmo dia, que é muito pertinho uma cidade da outra, cerca de meia hora. Então a gente deu uma esticadinha até aqui. E agora vamos retornar para Londres Town. London Town. Beleza? Siga-nos!